E aí, players, trazendo hoje Ancient Planet. Já deixa aquele like, se inscreve aí, trazemos games novos todos os dias. Tá, preciso arrastar isso aqui pra cá. Colocar umas torres aqui, né, pra defender essas estradas. Não deixa o inimigo destruir a base. Vai começar a invasão. Que isso, é alienígena? Tá vindo ali uns ETzinhos. Soldado. Soldados alienígenas. Isso aqui não tá fazendo nada, mano. Fábrica, 1 de ouro, 50 de prata, sei lá. Tá, então isso é uma fábrica, deixa ela aí. Porque ali atrás temos as nossas torres. Vamos colocar outra torre mais aqui pra já poder chegar machucado os bichos lá. Isso aqui é uma metralhadora, igual a lá de trás. Próxima onda. Vamos pegar a moeda, vamos. Dá pra gente fazer outra fábrica. Vamos fazer ela do lado aqui. Na real que não tá dando pra fazer ali. Onde que faz então? Ah, tem que ser em cima dessas pedras ali. Beleza. Não dá pra fazer outra torre ainda. Vai vir uns bichos meio diferentes ali, trooper. As missões mais difíceis são atribuídas aos soldados. A armadura protege de fogo hostil. Beleza. Acho que é na próxima ainda, não vai ser nessa. Que vai vir esse tal trooper, mas tá vindo uma quantidade grande de ET dessa vez. Que não podem chegar na minha base ali em cima. Mais moedas, dá pra fazer mais uma base então? Mais uma fábrica. Caramba, eles chegaram longe dessa vez, tomar cuidado. Tá, dá pra fazer agora mais uma torre, vou pôr mais uma. Vou colocar essa aqui. Dá pra fazer mais uma fábrica, mas não tem mais lugar pra pôr ela. É, realmente não vai dar. Ah, eu tinha que estar coletando ali a moeda, eu não sabia disso não. Por isso que eu não tava ganhando tanta grana. Vou colocar essas torres aqui agora, vamos encher de torres aqui. Vou colocar uma metralhadora aqui. Vou pegar a grana. Parece que aquela torre ali no casulo não é tão forte. Dá pra me dar upgrade nessas torres também. Acho que eu vou focar mais nisso aí, no... Ah, dá pra dar upgrade nas fábricas também, tem que ter 3 de ouro. Dá um upgrade só pra ver, pra ela ficar laranja. Dá pra dar mais upgrade, mas é bem caro também. Olha, acho que passamos essa fase aqui, né? Beleza, primeira fase de Ancient Planet concluída. Bem-vindo, agradecemos. Tá. Cobre pesado. Tá, aqui tem um mapa, segunda fase, rio rápido. O modo de sobrevivência está disponível depois de completar o jogo. Tá, aqui é a minha base. A estrada aqui, parece que tem uma estrada meio que uma ponte quebrada ali. Beleza, então vamos lá, começando. Parece que tem uma torre nova. Não tem muito detalhe sobre ela não. Vamos colocar uma de cada aí pra gente poder ficar tranquilão.
Vamos colocar essa aqui. Aqui não vai aproveitar muito não, velho. Mas coloca aí, dá nada. Depois a gente faz mais. Vamos começar. Não temos ouro para fazer fábrica ainda. Tá vindo aí vários ETs. Vamos tentar segurar essa primeira onda aí. E torcer para cair ouro para fazer fábricas. Vai cair o ouro. Vamos fazer uma fábrica aqui. Parece que vai dar para fazer só duas fábricas. Bom, não sei. Vamos colocar aqui. Moeda. Beleza, vamos segurar mais um pouco. Vamos colocar mais uma comboio de torre ali embaixo agora. Coloque a torre aqui. Aqui então, acho que não dá para colocar mais fábrica, então vamos guardar para dar upgrade. Vamos dar um upgrade aqui já. Vamos colocar uma torre azul aqui e uma verde aqui. Tá, essa torre verde deve ser forte contra esses negócios aí. Colocar uma torre aqui. Vou dar um upgrade nessa torre, velho. Nessa daí. Vou pegar aqui a prata. Vou dar mais um upgrade nessas verdes. Vou dar um upgrade na fábrica. O negócio aí vindo de novo. Mais ouro. Essa fase aqui tá vindo bastante onda. Mais um upgrade no verde. Agora eu vou dar upgrade no resto. Mais um ouro ali, eu preciso de 6 para dar upgrade nessas fábricas. E é isso. Tem mais onda ainda. Desce mais uma. Vou enfrentar todas. Vou pegar aqui os moedas de ouro. Dá pra dar um upgrade na fábrica. Beleza. Vamos dar um upgrade nesse. Nossa, aqui eu não dei upgrade ainda. Beleza. Essa fábrica aqui tá produzindo 90 por minuto. Ok. Tá bem fácil agora. Falta dar um upgrade ali. Vamos dar lá então e foi. Todas as torres aí nível 2. Uma fábrica nível 3 e uma 2. Mais moedas. Beleza. Dá mais um upgrade ali. Caramba, dá pra escolher dois tipos agora. Mas então é isso, players. Foi Ancient Planet. Valeu, falou e...
Até mais.